Olá pessoal, eu estou preocupado ainda com algumas pessoas com as quais a gente conversa sobre política, né, o comportamento delas, o, a postura, a forma de pensar, né, a predisposição para ser enganada né, com que elas ainda, ainda vivem, né, porque ah, uma pessoa chegar a dizer que é, se você apoia aquele governo dos ricos e você é pobre, você deveria é, passar fome porque está apoiando você sendo pobre está apoiando o governo do rico então essas pessoas que ainda estão doutrinadas com essas ideias essas ideologias né essas narrativas que vêm para enganar as pessoas que é, herança do marxismo né do, do ambiente é, do marxismo são pensamentos é, produtos do ecossistema do marxismo né as pessoas que é o dividir para conquistar que é aquelas pessoas que que divide ali, que divide o país em grupos e ali divide ali uma tribo, coloca uma tribo contra a outra. Quando a tribo está dividida, as pessoas estão ali em guerra, fica mais fácil de chegar para conquistar e dominar. E aí existe né, essa divisão, é o pobre contra o rico, o sulista contra o nordestino, tudo que puder dividir fica mais fácil porque vem para abocanhar em, em bloco, né? Então o marxismo ele ele atua é dessa forma. E ainda existe pessoas, né a gente está preocupado porque, na época agora, vamos ter eleições municipais e as pessoas ainda fazem uma fala dessa, então, são pessoas que estão, que acredita que é possível um governo ajudar apenas um lado, que o governo tem que ajudar um lado e que existe o um governo de um lado e de outro. Na verdade, a gente vê algo parecido com isso aí. É, no próprio comunismo, né, que é da, do pessoal também do, dos marxistas, né, dos é, é, o comunismo eles tinha pretensão, né, os comunistas, de é, estabelecer a ditadura do proletariado, que é a ditadura formada pelos pela classe dos trabalhadores. Então, é, pessoas que tinham esse pensamento tentou convencer as pessoas a se unirem para é, adquirir o governo para chegar no governo, seja lá como, é, como for, mas conseguir chegar no governo e, uma vez estando lá, iria é, ficar no poder, alternando ali o poder entre as pessoas do proletariado. Saia um que era da classe dos trabalhadores e entrava outro, mas também que fosse da classe dos trabalhadores. E aí, é, visto que muitos trabalhadores não queriam fazer isso porque via que é errado, vamos tomar o poder, vamos fazer o que? Dar um golpe? Vamos. Como é que a gente vai chegar no poder e a gente vai dar um jeito de se manter sempre no poder não tem não dá alternativa opção para outras pessoas também concorrer outras pessoas que são da classe a classe dos, é, dos, dos empresariados, a classe de outras né de outras outras pessoas da sociedade elas têm que concorrer também se elas tiverem propostas melhores para o país e as pessoas entenderem isso as pessoas que vão decidir votar o certo seria isso senão dizer que vai formar uma ditadura do proletariado a ditadura é aqueles é os trabalhadores chegar ao poder e se manter para sempre no poder mandando nos governos e controlando aquele país onde ele chegou ali né ao poder e aí os trabalhadores eles são também muitos trabalhadores proletariado muitos pais de família eles são também ligados à religião eles são também ligados aos princípios é, aos princípios de Deus aos princípios que não muda nunca então eles não queriam fazer isso porque eles viam que tinha muita coisa errada para chegar a isso porque o comunismo dentro do comunismo tem muitas coisa erradas o comunismo é contra a religião o comunismo é contra a propriedade privada então o comunismo ele quer promover ações que dificulte a vida do empreendedor ele quer o comunismo não se importa se estiver um país inseguro porque a insegurança faz com que o setor privado enfraqueça, as pessoas não invista e assim fica mais fácil de ser colocado em prática o comunismo. E aí as pessoas que são que, é, de bem, elas não querem isso. E aí é, viram, né, o, a, o proletariado viu que não queria participar disso aí. Então essas pessoas que queriam, né, os marxistas, essas pessoas que queriam o comunismo, eles tentaram é, recorrer a outras fontes, a outras estratégias, a outros recursos, para colocar em prática o comunismo e aí é, buscaram outras pessoas da sociedade talvez marginais ou das pessoas que aceitassem se unir a eles para chegar ao poder para tomar o poder né para aplicar aquilo que eles querem aplicar para chegar ao poder então eles foram atrás de outras pessoas da sociedade que não era pai de família que não muitas vezes que não são cidadãos de bens porque existe grupos numerosos também de pessoas que aceita fazer o errado então, quem aceita isso, quem, quem diz que as pessoas estão divididas em classes, né, e que aceita isso como normal, são os marxistas, que é quem separa as pessoas em grupo. Não existe essa coisa do pobre, o rico o governo dos pobres, o governo rico. Mas o governo bom é aquele que é o governo do país, que dá oportunidade para o país, a liberdade para que todo mundo possa empreender, todo mundo, de acordo com a sua capacidade, possa produzir algo de bom para si e para a sociedade ali, né? Algo bom para si e algo que vai trazer benefícios coletivo, né? Automaticamente, naturalmente. Quem tem condições apenas de fornecer o trabalho, a mão de obra, vai fornecer. Quem tem condições de empreender, de investir o seu capital, arriscar ali, né? um empreender... arriscar, ter a criatividade de colocar um negócio em prática, um projeto, vai colocar e vai produzir riquezas vai gerar uma produção ali e vai é, trazer benefício para o país, né? direto e indiretamente. E para isso é com liberdade, através da interdependência, um dependendo do outro ali vai fazer, vai fomentar é, a, o investimento um do outro. E sendo fácil, sendo atrativo, o governo gerando as condições, as pessoas vão investir e vai gerar aquela concorrência que é quem vai trazer os benefícios, como preço baixo, como uma produção, uma oferta, uma superprodução, né? e aí as pessoas vão ter ali alternativa, vão ter uma variedade de produtos aos quais elas vão escolher, decidir. Então, não, não vai existir uma escassez como existe nos países comunistas, onde só o governo produz e ele não, dá, não consegue produzir com grande escala. Não consegue produzir uma variedade, aí as pessoas têm apenas aquele produto monopolizado ali, onde eles não têm é, opções né, de, de escolher uma segunda ou terceira opção, ou uma alternativa àquele produto, e eles são obrigados a consumir aquilo que o governo está oferecendo. Eles são obrigados, no comunismo, a trabalhar naquilo que o governo permite, que o governo obriga, que o governo exige. Né, que, gera aquela aquela frente de trabalho né se o, se é que o comunismo é, gera uma frente de trabalho ele vai gerar aquilo e obrigar as pessoas a trabalhar naquilo que o governo está exigindo ao contrário de um país liberal de um estado mínimo que deixa as pessoas livres e ali eles vão é, produzir através da demanda e da procura, e aí vai ter o caminho aberto, vai ter opções para as pessoas de decidirem. Né? As pessoas vão ter a livre iniciativa respeitada e eles vão produzir aquilo, trabalhar naquilo que ele gosta de trabalhar, que ele tem mais disposição, para disposição para fazer, para trabalhar e para produzir, né? e vai correr atrás de concorrer atuando naquela área que ele decidir. E aí não existe essa coisa do, do governo rico, governo dos pobres. Tem que ser o governo do país, fazer o país andar, que o mercado anda sozinho, o mercado gera os empregos sozinho, gera a economia sozinho, gera imposto para o governo, é, produção, é, ofertas, né, que gera os preços baixos, que gera concorrência e que traz benefícios para a população. E a melhor forma do governo ajudar os pobres é dando emprego, porque dando apenas um benefício ali, insuficiente. É muito pior do que dar um emprego, do que a pessoa ter acesso a um, a um emprego onde ela vai passar a ganhar mais, onde ela vai ter, através da meritocracia e da, da demanda ali na empresa, ela pode crescer, ela pode passar a ganhar mais, qualificar mais, crescer e, e passar a ganhar um salário cada vez maior, dependendo do desempenho dela, né? se, se é que é um país onde haja essa liberdade. Então, a melhor forma do governo ajudar os pobres, ajudar as pessoas, ajudar a classe do proletariado, é dando emprego. E o governo, a melhor forma dele dar emprego é dando emprego através do setor particular, do setor privado, através da geração de oportunidade para as empresas, é, das empresas é, gerar esses empregos. Né? Então, a, o governo apenas vai gerar as condições, é, o estímulo para que o investidor venha e... Passe a produzir e produzindo ele vai precisar de mão de obra e ele vai contratar, e contratando ele vai dar os empregos né, indiretamente ali. Então o governo estará ajudando apenas, é, indiretamente, apenas é, promovendo é, o caminho aberto, promovendo ali as condições para que é, o mercado anda sozinho. Então não existe essa coisa do governo dos pobres, do governo do rico. É, se é o governo dos, dos pobres, é o governo que vai. Qual algum é governo dos pobres, aquele que gera benefício, distribuição de renda na mão das pessoas carentes, dependentes do governo, é, esses recursos com os quais ele sustenta, ele, ele, ele provê, ele, ele fornece para esses dependentes, para essa classe, para essa população carente, né, do governo. Esses recursos são gerados por quem? Se não pelo setor privado, se não pelas pessoas que trabalham, que investem, que pagam impostos. Se não pelos próprios trabalhadores, né, pelo consumidor. E o consumidor é aquele que tem o poder aquisitivo. Tem por quê? Porque trabalhou, porque produziu. Então, o governo que é, que é bom para tudo isso é o governo que ajuda a produção. É o governo que, que faz o país fluir, que faz o país é, ter produção, ter investimento. E isso através do setor privado através é, do que se chama os ricos. Quem é o rico? Aquele que produziu alguma coisa, que produziu o mínimo de riqueza. Então não existe essa coisa do marxismo ali querer colocar na mente das pessoas que o produtor é, é, é alguém mal, é um mal rodão, é, é contra a classe dos trabalhadores. É... Então na cabeça deles quem é que é o bom? Quem é que é, traz benefícios para o país? São as pessoas que causam segurança são as pessoas da criminalidade quem são então a gente tem que valorizar aqueles que produzem as riquezas que sustenta todo o país e não a, e não a classe de quem está ali para destruir ou para consumir